Aí galera, vocês querem saber como que é o calor aqui de Israel? Vai vendo ali, ó. O maluco tirou a camisa e tá se molhando ali com a camisa. Provavelmente ele vai acabar vestindo essa camisa molhada por causa do calor que tá. Que tá fazendo todo dia 40 e porrada de grau. E tá bem seco o clima, sei lá, deve estar uns 30 e pouco por cento de umidade. Até que não tá tanto não. Esperar pra ver se ele vai vestir ou não, uma olhada. Provavelmente vai. Então quem quer vir pra Israel, o verão é mais ou menos isso aí que vocês estão vendo. Tipo, eu sou do Rio de Janeiro, não tô sentindo nada não. Mas tem gente que sente. Normalmente esse cara é daqui mesmo e tá sentindo. Isso aqui é o Mar da Galileia, tá aí, ó, e o cara tá vestindo a camisa molhada, pra durar o calor. Nem sei se tava pegando, mas agora tá. Acho que tá muito sol aqui na minha cara aqui, foi difícil, tá? Tá aí, ó, é assim que o pessoal faz aqui. Vem aqui no Mar da Galileia, molha a camisa e veste molhada pra aguentar o calorzão que tá, sei lá quanto, que eu nem vi, deve estar uns 43 pelo menos. Com sensação térmica deve estar batendo uns 45, 46. É isso. Tá, já deu pra ver, né? Então tá, agora eu vou mostrar aí o Mar da Galileia pra vocês aí. Cidade Tibérias, Israel. Aí. Tem jet ski, tem lancha, tem um monte de coisa aí. Falou? Então foi um videozinho curtinho. Só para mostrar mais essa curiosidade aí que vocês viram. O cara foi ali, tirou a camisa, molhou, vestiu molhada e para aturar o dia aí. Molhado. O cara não é mendigo não, tá? O cara é o cara normal. Né? O negócio é porque tá muito quente mesmo. Aí tem gente que faz isso mesmo. Falou galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado mais desse vídeo aqui no canal. E é nóis, galera. Tá? Deixa aquele like aí, se inscreve no canal. Isso aqui é Israel no verão. No inverno eu posso garantir para vocês que eu já passei o inverno aqui. É bem frio, chega até nessa cidade aqui mesmo, chegou a 0 graus. Teve um dia que chegou a 0 graus e com sensação de menos 2. Mas fica mais ou menos, no inverno todo assim, mais ou menos uma média de 8 graus assim. É bem de boa. Mas no verão fica aí 40 e pouco. Já me falaram que aqui chega a 49 aí no verãozão mesmo. Quer dizer, já tá no verãozão, né? Só esperar bater os 49 agora. Tá? Então essa foi mais uma curiosidade aqui de Israel. E aí tá aí pra vocês aí o Mar da Galileia. E é isso, tá? Obrigado por assistir mais um vídeo aqui no canal. Deixa aquele like, se inscreve, ativa o sininho, compartilha com geral pra mostrar como que o bagulho aqui é. Tá tudo bem tranquilo aqui hoje, tá? Tá tudo bem tranquilo aqui. Tem um restaurantezinho aqui, tudo parado. Hoje é dia de semana, essa aqui é uma área turística, então não tem turismo nenhum hoje, tá tudo sossegado. E é isso. Falou, galera. Até nós. Valeu. Forte abraço. Até a próxima. E falou.